muito bem, telespectador da TV CDB News. Eu sou o Gonçalves Reis, estou diretamente aqui da cidade de Itariri, cobrindo a sessão da Câmara Municipal, onde os vereadores apresentaram muitos requerimentos e vamos estar conversando com alguns deles para explicar melhor sobre os requerimentos para que você, aí de Itariri principalmente, tenha mais noção como é que está o trabalho dos novos vereadores. Aguarde, eu volto já já. TV CDB News, diretamente de Itariri. Muito bem, telespectador da CDM News, estamos aqui na Câmara Municipal de Itariri, onde foi, né, apresentado várias indicações aqui, né, mas uma indicação que chamou muita atenção da gente foi do vereador Hélio aqui, que é sobre, gente, um poste no meio da rua. Vereador, fala um pouco mais sobre essa indicação que você fez e que parece piada, né? É uma piada, porque asfaltar e deixar o poste no meio da rua, fui procurado pelos moradores no bairro do distrito de Aradias, né, a rua Antônio Ambrósio Rodrigues. Aconteceu o quê? Que a prefeitura fez a pavimentação asfáltica, só que os postes ficou no meio da rua já há mais de 4 anos. Então, fui procurado pelos munícipes para ver se acham uma solução, né, para tirar. Parece que é uma piada isso aí, né? Eu vi uma história dessa no interior, lá em Bauru, que o prefeito asfaltou também a rua e deixou os postes tudo no meio da rua. Agora, Vega, quando é feito esse trabalho, por exemplo, da pavimentação, coisa e tal, é mandado anteriormente a Secretaria de Obras um projeto já para a companhia da elétrica, que cuida, no caso, né, cada estado é uma empresa que cuida, é comunicado antes para que seja a remoção antes, ou eles não tiveram nenhuma comunicação ou não ligaram? Não, é comunicado antes, né? Comunica a Electro para retirar os postes, colocar nos devidos locais e a prefeitura faz a pavimentação, né? Mas nesse caso aí a prefeitura simplesmente fez a pavimentação e ficou lá. Você olha, se você passar lá na rua, vê lá a situação que está lá. É, morador, você vê que é uma coisa complicada, né? É, e agora você imagina se já aconteceu algum acidente, porque tem posta bem no meio da faixa, né? Na faixa que divide as duas ruas, lá do caso, as duas faixas, né? Duas faixas. Não aconteceu porque não tem muito movimento a rua, né? Mas se fosse uma rua que fosse bastante fluxo de veículos, aí era complicado, hein? É um negócio complicado. Mas é coisa de piada, você olha, talvez o cara não acredita ver aquilo ali. É só indo até o local. Tá, então, pessoal, a gente tá passando para você algumas coisas, vamos estar inclusive na edição... É mostrando algumas fotos aí para você ter uma ideia aí como que é a situação, tá bom? Não sai daí não que a gente volta, eu vou falar mais um pouco aqui com mais alguns vereadores e com certeza aí para você estar aí antenado e sabendo aí, né, o que está acontecendo na cidade de Itariri. TV CDM News, diretamente de Itariri, da Câmara Municipal. Gonçalves Reis. Muito bem, telespectador da TV CDM News, estamos de volta aqui, né, na Câmara Municipal de Itariri. Vamos falar com o vereador Destor Rodrigues aqui, que apresentou alguns projetos, mas um que se destacou bastante, porque quando a gente fala de transporte, a gente pensa que muitas coisas, porque o transporte, além de atender o município em si, tem as crianças também, que é o transporte escolar, que é muito forte na zona rural. E você apresentou um requerimento em relação às estradas, condições das estradas. Fala um pouco sobre esse requerimento. Boa noite, pessoal da TV News aí, né? CDM News, boa noite, Soró, todo telespectadores aí. Entre outros trabalhos do dia hoje, nós apresentamos o requerimento das estradas, que Itariri sofre muito, né? Que Itariri é feito basicamente de rurais, né? Estradas rurais. E a estrada tá bem precária. E hoje eu apresentei um requerimento cobrando a estrada no certo bairro aqui, que é Braço Feio, Areia Branca, que eu estive visitando, fiz até uma filmagem lá. E a estrada está bem precária, está bem intransitável. Vereador, a gente vê que Itariri, como a maioria das cidades aqui, são cidades que ali, tem muita zona rural, né? Eu acredito que não é só essa estrada que realmente está precisando de curso. Se desse para correr, eu acho que muita coisa achava. Então, quando vai
é falar sobre uma estrada, é sinal que o negócio está bem feio mesmo, né? Inclusive falaram de uma que até tinha uma ponte, tiraram a ponte e ficou sem ponte, né? Parece promessa de político, assim que quer ser eleito de qualquer jeito, depois esquece. Agora eu te falo um negócio para você, dentro do tempo que você está como vereador já, né, teve essa pausa agora, né? Esse primeiro ano, né, vamos dizer assim, já ir para o segundo e agora a gente está caminhando, teve algum o trabalho que você fez, você falou assim, ó, valeu a pena, pensei que eu ia sair e foi executado, um destaque que você tem para nos falar? Sim, nesse ano de mandato a gente percorre bastante, aí, igual você falou, a Secretaria de Efeito de Zona Rural, né? A maioria do município aí é feito de zona rural, cidade, a gente percorre muito aí os bairros, cobrando, fiscalizando, fazendo nosso papel, né? Que é fiscalizar, legislar e fazer valer o direito do povo. E a gente tem conquistado muito êxito, sim, cobrando, estando em cima. O executivo tem feito a parte dele aí, basicamente. Tá, então, a palavra do nosso vereador Nestor Rodrigues aí, e a gente encerra por aqui. E a todos vocês, um ótimo programa também, uma ótima programação. Continue com a gente, TV CDM News, a sua imagem para as nações.